Aí galera, olha só. É o Bibi aqui falando. Tá vendo essa placa aqui, ó? Os caras pra parar essa moto, os caras meteram a placa na cabeça do cara. Olha o rasgo que fez no capacete dele. Viseira foi pro saco. Olha o rasgo que fez no capacete. Por sorte o rapaz sobreviveu, graças ao capacete. Então vamos ficar esperto aí. Aqui no Rodoanel da Imigrantes, Rodoanel do Litoral. Vou ficar ligado aí, galera. Um abraço.